Depois de ter sido premiado internacionalmente pelas curtas Arena e Rafa, o realizador português João Salavisa volta a filmar, desta vez, Montanha, a sua primeira longa-metragem que teve estreia mundial no Festival de Cinema de Veneza. David, onde é que andaste ontem à noite? Vais ficar cá quanto tempo? Só uns dias, até ele ficar bom. Perdeste-o outra vez. O que é que queres para o teu futuro? Nunca pensei no meu futuro. Então e... tu e o Rafael? Somos amigos, como nós. Queres dar uma volta? Não sei. Nunca sabes nada, tu. O filme tem o bairro dos Olivais em Lisboa como cenário e centra-se em David, personagem adolescente que se descobre adulta e que caminha entre a escuridão e a luz, numa espécie de continuação do olhar de Salavisa sobre o final da infância e as suas impossibilidades.